vocês estão prestes a ver é a coisa mais linda do mundo. Todo mundo aqui adora carro, por isso tá nesse canal. Inclusive, se você não tá, já se inscreve. E rolou um pedido de casamento, rapaziada. Maravilhoso. Eu não sei se foi casamento ou namoro, mas pareceu casamento. No meio do drift, a menina ficou emocionada. Todo mundo que tava em volta ficou emocionado. Todo mundo bateu palma, todo mundo gritou. O carro fez muita fumaça. Foi algo maravilhoso de presenciar. Então, eu queria deixar aqui meus parabéns a todo mundo do Trek Squad e principalmente ao casal e desejar tudo de bom pra eles. E se você gostou, já manda pro amor da sua vida pra ficar sabendo o quanto você ama ele ou ela. E sim, ele quase bateu, mesmo sendo um piloto profissional, mas não foi culpa dele. A pista é meio diferente, a pista não tava boa e olha como tava o pneu dele. Todo mundo sabe o motivo do pneu tá saindo faísca, mas vai lá embaixo e comenta o motivo errado do pneu tá saindo faísca. Vamos ver quem é o mais criativo. Pneu lelete, né, tio? Essa imagem foi maravilhosa. Agora a gente vai filmar com S15 e logo depois o Jean volta com 240 de speed. Bom, drift é a primeira coisa, né? Melhor, velho, você é louco. Na moral, vocês acharam que a do Brasil ia decepcionar? Olha aqui, mano, gravação de drone, claro. Se vocês quiserem uma gravação dessa, de drone, no track, chama nesse Instagram que tá marcado aqui, ó. É o Henrique, mano, ele manda muito no drone, velho. E ó, fica com as imagens aí. Rapaziada, desculpa. E a BMW em carros ali, ó.
BMW que você tá vendo de fundo é uma 320, motor N20, 180 e poucos cavalos, câmbios EF8, nada demais, é verdade? Mas essas BMWs têm um potencial absurdo e esse cara preparou muito bem o carro e você vai ver agora que o cara sabe curtir uma BMW. Esse aí não tem frescura não, sabe curtir de verdade. Mas como toda boa curtição, tem seus riscos e esse cara acabou de rodar no meio de um track day onde os carros estavam vindo embalado atrás. E ele quase bateu, e rapaziada, foi por muito pouco, não passava nem um Wi-Fi ali naquele espaço. É mesmo, é? Agora vai lá embaixo e comenta se deram sorte ou se o cara que tava pilotando atrás foi bem piloto. Vai lá embaixo nos comentários e deixa a sua opinião. Au, quase. Na traseira da BMW. Vai falando do Corsa. Dá mais ângulo. Pra caramba, velho. Isso é louco. E dá mais medo também. É. Yeah.
Essa cena me lembrou muito uma cena muito famosa que foi feita pelo Thiago Romano e depois o Diego Iga fez. Dá uma assistida nos dois. Oh,